Olá, Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando aqui mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias nesta segunda-feira, dia 1º de... Primeiro de novembro, perdão! 1º de novembro, porque é o seguinte, a chuva lá fora tá caindo, né? É, chovendo muito, mas que gostoso, né? O seu final de semana, como que foi? Foi bom? Então tá aí, ó. Né? Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê, né? Ei, Laia, viu? Olha aí, atenção, produção, o nosso WhatsApp. Vamos colocar aqui para o pessoal participar. 997824426. Fique à vontade. Hoje, você mais do que nunca, é virando aí, ó, já trocando a folhinha. Né? Saiu outubro. Entrando novembro, e nós vamos com prestação de serviço para você de Santa Bárbara do Oeste, toda a nossa região metropolitana de Campinas, os problemas aí no seu bairro, na sua rua, fica à vontade para você. Pega aqui, ó, o celular, isso, esse aparelhinho aqui, ó, pega, filma aí na horizontal, isso, você vai lá, filma, horizontal, 30 segundos, isso, vai lá, ó, isso, faz isso aí, ó, com o seu celular. Filma lá 30 segundos, tira uma foto, envia aqui, né, para o nosso jornal, para a nossa produção, para que nós possamos divulgar e cobrar aqui, né, medidas da prefeitura, dos departamentos aí, dos órgãos competentes, os problemas aí da nossa cidade, tá bom? Então vamos que vamos, vamos se inscrever aí no nosso canal, compartilhe aqui a edição de hoje do Jornal da TV SBN e clique aí no... gostei, ative o sininho. Uma operação conjunta com a polícia de Minas Gerais e também da Polícia Rodoviária Federal, veja só, deixou 25 suspeitos, olha aí, 25 estou falando, hein? 25 suspeitos de assaltos a bancos mortos na manhã de ontem em Varginha, sul de Minas. Segundo a PM, momento da aproximação dos suspeitos, houve intensa troca de tiros. De acordo com a capitã Laila, porta-voz da PM de Minas Gerais, essa é possivelmente a maior operação do país de combate ao chamado novo cangaço. Então, ontem, 25 pessoas aí mortas nesta operação da Polícia Militar de Minas, juntamente com a Polícia Rodoviária, deixou 25 mortos em Varginha. Olha só o tanto de objetos, né, de armas que foram localizados. Tem também explosivos, né, explosivos, tem aí acessórios. Então, ó, parabéns para a polícia fazendo um excelente trabalho aí do nosso país, hein, principalmente nessa região aí de Minas Gerais. Volta para mim, olha, duas moradoras, duas, uma de Santa Bárbara do Oeste e outra da cidade americana. Elas morreram atropeladas em Portugal. Elas estariam realizando um sonho. Isso, elas saíram aqui do Brasil, uma de americana e outra aqui de Santa Bárbara do Oeste, para ir até Portugal, para rever, né, rever os filhos delas. Esse acidente ocorreu na semana passada, 280 quilômetros da capital Lisboa, cidade de Ovar, em Portugal. Armelinda Simões Villalon de Oliveira Lima, que faria 66 anos no dia de ontem, domingo, e Maria Borges Duque Batalhão, de 67 anos, elas estavam lá visitando os filhos que residem no país. E, lamentavelmente, ao atravessar a linha férrea, foi tentar fazer lá uma passagem, né, ali pela linha férrea, e acabou sendo atropeladas por um trem. Isso, por um trem. E elas estavam já previstas aí para voltarem aqui para o Brasil na próxima... se eu não me engano, acho que é sábado agora, dia 6, né? Dia 6. Ela já tinha previsão para voltarem para cá, mas acabou acontecendo esta fatalidade lamentável. Duas pessoas, duas mães,
duas mães que foram lá ver seus filhos e acontece um negócio desse, hein? Que tragédia, né? Que tragédia. Os familiares aqui no Brasil estão muito tristes, lamentando, amigos também. A pessoa sai daqui para morrer em outro país. Foram atropeladas, não deu tempo hábil delas atravessarem essa linha férrea. E olha que elas estavam passando pela linha de, né, pela faixa ali de pedestre. Mas lamentavelmente não deu. Não deu tempo, foram atropeladas e morreram na hora. Olha, lá no bairro Sartori, os moradores estão felizes, os motoristas também, porque ali nós temos um trecho esse muito perigoso, mas que até que enfim, graças a Deus, vai acontecer lá uma remodulação, né? Vai mudar ali aquele trecho perigoso demais para quem vai para o bairro Sartori, Santa Alice, né? Santa Inês, Estrada do Barreirinho, a alça de acesso SP-304, Avenida Cristóvão Colombo, Rua São Domingo, cruzamento com a Rua Paraguai, meu Deus do céu, olha aí, é um perigo, já aconteceu muitos acidentes, era o palco de acidentes ali, olha, a falta de visibilidade, e principalmente para quem vem aí, ó, nesse sentido aí, ó, do Santa Alice, para entrar ali, acessar o Sartori, à sua esquerda, para ir pegar ali o Jardim Itamaraty, palco de acidentes. Falta de visibilidade, né? Os moradores até relataram que já socorreram muitas pessoas. Pode deixar imagens enquanto eu vou narrando aqui, o Laércio. Veja aí, olha, essas imagens que você acompanha. Aliás, esse barranco lá, tá vendo onde tem a mata lá? Isso. Ali é pertencente ao DR, né? O Departamento de Estradas e Rodagens. Os moradores, eles também reivindicam um calçamento ali naquela área. Tá vendo? Calçamento que vai sair dali até a ponte lá do Santa Inês, a nova ponte, né? Então, é responsabilidade do DR, mas também da prefeitura. Tá em cima ali, olha, e fala, olha, precisamos de um calçamento, o pessoal fazer uma caminhadinha ali e tal. Não fizeram ali no residencial Furlan? Por que não pode ser feito ali também no bairro Sartori, né? Então, tá aí, mas menos mal, olha aí a obra, tá começando. O pessoal tava inclusive hoje lá pela manhã fazendo. Já, olha, já. É, ela tá. O pessoal fazendo lá o serviço, tudo bonitinho. E vamos ver se agora vai melhorar o tráfego de veículos ali naquela localidade, bairro Sartori. Quero mandar um abraço pro seu Altair, o famoso gaúcho, bigode. Um abraço também para o seu Hélio. Um abraço, obrigado pelo carinho de vocês aí do Sartori, Jardim Santo Antônio. Teve uma mulher, veja só, essa mulher, ela saiu lá de Piracicaba. Ela já tinha cometido lá um delito. E veja, tem 35 anos e ela é acusada de alugar um kit chopeira. Né? O produto vale cerca de ela alugava, né, por R$400 e tal, e só que daí o produto vale R$7.000. Ela foi presa neste sábado aqui em Santa Bárbara do Oeste, no Jardim Dona Regina, acusada de ter alugado esse kit chopeira no estabelecimento lá em Piracicaba. E aí ela veio para cá, para Santa Bárbara do Oeste, porque essa era uma choperia aqui, né? E que é o mesmo dono, aliás, de Piracicaba. E ela tentou aplicar esse golpe, mas daí o dono tava lá e viu, opa, peraí, essa aqui é a suspeita. E aí ela foi indiciada agora, porque por estelionato, documento falso, ela, inclusive, disse que teria recebido aí, né, esse documento de um homem lá em Piracicaba e ele teria oferecido, né, R$400 para ela, para que ela aplicasse esse golpe em outros estabelecimentos comerciais, entregasse
as mercadorias em um endereço não informado. Mas, pois bem, a Guarda Civil Municipal de Santa Bárbara do Oeste fez um excelente trabalho, né, de captura. Ela está detida e agora vai ter que responder criminalmente a este estelionato, a esta prática de documento falso, né? Fez o golpe lá em Piracicaba, veio para Santa Bárbara, veio no mesmo estabelecimento, do mesmo dono lá, Piracicaba, mas aqui ela caiu do cavalo, né? E aí a Guarda Civil, o caso, né, foi acionado, a Guarda Civil, e o caso foi parar no plantão policial aqui de Santa Bárbara do Oeste. Essa mulher de 35 anos detida aqui no município barbarense. Acabou? Fechou? Então, maravilha. Obrigado pelo carinho, obrigado a você que nos acompanha aí nas nossas redes sociais. Daqui a pouco, às 11 horas da manhã, vamos para o estúdio do rádio, porque tem um programa Espaço Aberto e nós temos um encontro marcado na quarta-feira, amanhã, dia de finados, e todos os dias de finados chove, né? Chovendo desde ontem sem parar. E na quarta-feira nós voltamos, se Deus quiser, se assim ele nos permitir, aqui com mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias, tá bom? Lembre-se, mexeu com você, mexeu com o Araújo. Boa semana, meu povo!